Terço dia eu fui para o Peralta e fui um paspalhão desde fedelho, tipo incapaz de ouvir um bom conselho, tipo que morto não faria falta. Então, um dia deixou de andar a malta e indo à casa do pai, honrado velho, a sós em frente ao espelho, a própria imagem disse em voz alta: Tertuliano, és um rapaz formoso, és bonito, és rico, és talentoso. Que mais no mundo te foi faz preciso? Penetrando na sala o pai sisudo, e por trás da costura ouvira tudo, serenamente respondeu: Juízo.